Olá, alunos, tudo bem? Me chamo Emerson, professor de matemática, e gostaria de dar um aviso para vocês antes de iniciarmos a aula de hoje. É relacionado ao Classroom. Não esqueçam de entrar no Classroom para que vocês possam realizar as atividades que estão disponíveis no Classroom. Qualquer dúvida ou qualquer questionamento ali com relação à atividade, mande mensagem no Classroom para que seu professor possa interagir com vocês. Vamos retornar para a aula de hoje. A aula de hoje nós iremos falar sobre razões e proporções. Aula 58. Na aula anterior, veja que a gente trabalhou sobre razão entre duas grandezas da mesma natureza e entre grandezas de natureza diferente. Razões especiais sobre velocidade média e densidade demográfica. E também falamos sobre razão que pode ser escrita na forma fracionária, na forma decimal e na forma de porcentagem. Também falamos sobre porcentagem como uma razão na forma de 100%, na forma percentual. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre razões e proporções, noção de razão proporcional e a ideia de proporcionalidade. Nessa primeira imagem, falando sobre razão proporcional, veja que a noção de razão, ela é fundamental para os cálculos em situações que envolvem a ideia de proporcionalidade. Veja um exemplo. Ana vai fazer uma sobremesa e para isso ela usa uma caixa de gelatina em pó e obtém quatro porções iguais. Até uma dica. Veja nas caixinhas de gelatina, se tiver alguma em casa, dê uma olhada do lado ou atrás dela e veja se está discriminado ali porção. Seria exatamente essa a ideia. Uma caixinha de gelatina, ela obtém quatro porções. Em situações como essa, dizemos que caixa de gelatina e as porções obtidas, elas são proporcionais. A ideia de proporção. Acompanhe essa situação. A Organização Mundial de Saúde, a OMS, um órgão da ONU, da Organização das Nações Unidas, que trata dos temas ligados à saúde, ela recomenda que tenha um médico para cada 1.000 habitantes. Nessas condições, quantos médicos deveríamos ter em uma cidade com 50 mil habitantes? Vamos verificar agora? Para isso, podemos ter essa ilustração aqui nessa tabela. Veja que o primeiro exemplo que ele fala, que para cada 1.000 habitantes é necessário que tenha um médico, então cada vez que se dobra o número de habitantes, se dobra o número de médicos. Consequentemente, no exemplo, na pergunta que ele havia feito, qual seria a proporção para 50 médicos, para uma população de 50 mil pessoas, seria 50 médicos, conforme a tabela. Veja que aqui embaixo temos a população, o número de habitantes, 50 mil. Logo, para essa quantidade, o ideal seria 50 médicos. Como se obtém essa informação? A razão entre o número de médicos e o número de habitantes, um para 1.000, e a razão entre o número de médicos e o número de habitantes que ele necessita, 50 para 50 mil, ficaria 50 para 50 igual a 1 sobre 1.000. Uma sentença matemática que expressa uma igualdade entre as duas razões. Essa igualdade entre as duas razões, ela é considerada como uma proporção. A proporção, ela é uma igualdade entre as duas razões. Veja nessa regra. Quatro números racionais, aqui representados pela letra A, B, C e D, diferentes de zero, tomados nesta ordem, formam uma proporção. Veja, ele tem os números representados pelas letras A, B, C e D, eles representam uma proporção nessa ordem.
aonde lê-se A está para B, veja na primeira imagem, A está para B, assim como C está para D. Como está, os números A, B, C e D são denominados termos da proporção, então nós teríamos os termos do meio e os termos do extremo. Veja que a expressão ela pode estar dessa maneira ou dessa maneira. Das duas, elas vão ter os termos externos e os meios, extremos e os meios. Então, da mesma maneira que é representado aqui, você tem os extremos e você tem os meios. E aqui você também vai encontrar os extremos e os meios. Aproveitando essa questão, esse assunto de proporcionalidade, agora nós vamos usar a ferramenta Matific para exemplificar, para fixar essa ideia de proporção. Eu peço que vocês, quem tem acesso à internet, possa acessar o site. Quem tem o aplicativo no celular, também acesse o aplicativo no celular. Quem não tem as alternativas, a gente vai realizar agora o exercício na tela. Acompanhe com o professor para ver como funciona o assunto de proporção. Tempinho para vocês acessarem aí.
Então, alunos, vamos verificar agora no jogo o assunto relacionado à proporção, a razão ali de proporcionalidade. Veja nesse jogo aonde ele apresenta para vocês algumas situações de proporção. Ele inicia o jogo mostrando a proporção de 1 para 1. Já no quadro seguinte, ele quer saber qual é a proporção para 4. Veja que na imagem acima, ele ilustra para vocês se o desenho verde, o cubo verde representado aqui em cima, tem 4 unidades, 1, 2, 3, 4, logo a parte inferior do denominador, você vai preencher informando para ele. Após você preencher e apertar a confirmação, você vai verificar o resultado. No quadro seguinte, ele já vai informar para vocês uma outra situação de proporção, aonde o cubo verde tem 1, 2, 3, 4, 5 e 6, conforme o numerador, e logo o outro cubo de outra cor, ele quer saber qual é a sua proporção, que seria 3. Já no outro campo que encontra-se vazio, qual seria a proporção que ele pede do cubo verde? 6, 7, 8. Você vai preencher conforme ele solicita. E agora seguindo para o próximo. Nessa outra etapa ele já pergunta novamente, só que as duas razões, as duas proporções estão em branco. Mas através da imagem você pode identificar a verde, como tem 8, 9, 10, veja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você preenche conforme ele solicita. E no denominador, você vai preencher conforme ele mostra nos cubos aqui atrás. 1, 2, 3, 4, 5. A sua proporção, que seria 5. Seguindo o jogo, veja que ele vai mostrar uma outra proporção, que seria 12, e a sua proporção, seu meio, é 6. O outro exemplo, 14, a sua proporção seria 7, a sua metade. O outro exemplo, 16, a sua proporção seria 8. E no antepenúltimo exemplo aqui, ele já começa a aumentar essas proporções. Veja, 18, a metade seria 9, 20, o seu meio seria 10, 22, 11, a sua proporção, 24, a sua proporção seria 12. Como não apresenta outros desafios a serem preenchidos, pois já foi preenchido todos os que solicitava no começo, você pode verificar se essa situação, se aqueles exemplos preenchidos estão corretos, apertando em pronto. Veja que todas as situações que a gente preencheu corresponderam. Então, se você consegue fazer essa simulação usando essas imagens, você já consegue ter uma ideia de proporção junto com a imagem que ela vai ilustrando para vocês. Tente fazer esses exemplos, esses jogos no seu celular, no seu computador, para que você possa exercitar e fixar mais ainda a ideia de razão e proporção. O professor vai dar um tempinho para vocês jogarem mais uma vez aí esse desafio e a gente já volta.
Então, alunos, nesta segunda etapa do jogo, veja que a razão abordada nessa parte, nessa etapa do jogo, seria um para um, aonde na imagem dos cubos você pode identificar que ele mostra 5 cubos para 5 cubos de cores diferentes, ficando 5 para 5. A razão de 1 para 1 seria o mesmo valor ali, a mesma numerador e denominador. Já nessa segunda etapa, onde ele mostra 10 cubos de uma cor e os 10 cubos de outra cor, continua sendo uma razão de 1 para 1, 10 e 10. Já nessa terceira etapa do jogo, ele mostra, vai aumentando o número de cubos para que você possa fazer a comparação entre as duas razões. Tratando-se de 15 para 15 ali, de 1 para 1, a razão são 15 cubos de uma cor, né, de uma imagem, e 15 de outra. Já encerrando aqui a comparação ali, a razão de 1 para 1, 20 de uma cor e o denominador 20 de outra cor. Então perceba que a razão aqui abordada nessa etapa do jogo é 1 para 1. Se você preenche os campos em branco, ele vai fazer a validação para verificar se você acertou ou se errou alguma dessas etapas do jogo. Vamos conferir? Então, as etapas ali que havia solicitado foi preenchido corretamente. Essa terceira etapa do jogo, eu vou deixar para que vocês tentem fazer. Tentem acessar o aplicativo no celular e no computador para que possa fazer esses desafios aí, tentar se desafiar, e veja até qual etapa você consegue chegar nesse desafio. Ele vai aumentando cada vez mais a sua razão e a sua comparação ali para que você possa ver se acertou todas as etapas do jogo. Lembrando, sempre preencha esses campos aqui para depois confirmar no pronto e verificar se o seu resultado está certo ou se ele está errado. Aqui embaixo ele mostra uma observação para vocês, sugerindo que complete as 4 células em branco na tabela. Então ele mostra quando você preenche uma das frações, digamos assim, ele já vai mostrar qual foi a quantidade que você preencheu. Se você preencher essa daqui e já for para a próxima, veja que ele já reduz ali do total que está faltando você preencher. Ok, alunos? Qualquer dúvida aí, solicitem um auxílio aí dos seus professores. A gente já volta.
Então, alunos, gostaram do jogo? Viu que legal que é a dinâmica do jogo? Tente instalar no seu celular ali, fazer a dinâmica do jogo, você vai verificar que o conhecimento adquirido com o passar das etapas do jogo vai ajudando vocês aí no conteúdo das próximas aulas. Voltando então para o conteúdo aqui da aula, vamos falar agora da propriedade fundamental das proporções. Voltando à proporção, nesse exemplo que era o do médico, onde a gente tinha um médico para cada 1.000 habitantes e 50 médicos para cada 50 mil habitantes, nós temos o produto dos extremos, 1 para 50 mil, igual a 50 mil. E o produto dos meios, que seria 1.000 vezes 50, igual a 50 mil. Aonde está esse valor aqui na expressão em cima? Veja que quando ele fala 1 para 50, ele está fazendo essa diagonal aqui, essa comparação, essa multiplicação, 1 para 50. E já nos meios, seria 1.000 vezes 50, é essa diagonal aqui. Então, seria representado de 1 está para 50 mil igual a 1.000 está para 50. Como vemos nessa proporção, o produto dos extremos é igual aos produtos dos meios. Esse fato se repetirá sempre que tivermos uma proporção, que é conhecida como a propriedade fundamental das proporções. Nesse exemplo, na escola do bairro, veja que para cada 4 meninas, há 5 meninos estudando no 7º ano. Se há 32 meninas matriculadas nesta série, responda às alternativas abaixo. Na letra A, quantos meninos estudam no 7º ano? Na letra B, quantos alunos ao todo estudam nesse 7º ano da escola do bairro? Vamos verificar aqui, ó. Veja que ele vai identificar as informações fornecidas no contexto da pergunta para cada 4 meninas a 5 meninos estudando. Você pode montar uma tabela, onde vai preenchendo ela e organizando ela de forma gradual. Há 4 meninas para cada 5 meninos. Então, se dobrarmos o número de meninas, o número de meninos também deverá dobrar assim por diante, identificando a situação da proporção. Veja que quando você faz a multiplicação das meninas por 2, 2 vezes 4, 8, a mesma dobra acontece aqui também. Se você dobrar por 2 vezes 5, você vai ter o 10. Você preenchendo essa tabela, vezes 2, vezes 2, você verifica que ele vai sempre dobrando. 10 ele foi para 20, de 8 para 16 e assim sucessivamente. De 16 ele vai para 32, sempre na sua dobra. E de 20 ele vai para 40. Então, quando você vai fazendo esse preenchimento na tabela, se identificar a dificuldade, segue a tabela, faz uma tabelinha, ela vai facilitando ali a compreensão. Então, se você preencheu aquela tabela e identificou que lá tinha 40, tem uma outra forma também de resolver o problema, que é usando as frações equivalentes. Onde você teria o número de meninas, que ele informou no texto, são 4 meninas, e o número de meninos, que são 5. Veja que ele informou isso para vocês no contexto. E ele já informou também que se nessa sala tem 32 meninas matriculadas nessa série, falta apenas a informação abaixo de quantos meninos teria. Como fazer isso? Você precisa saber qual o número multiplicado dá 32. Se você fizer a multiplicação por 8, 4 vezes 8, vai dar 32. Identificando o denominador, esse termo superior,
você vai identificar o inferior. Você utilizou 8 para identificar aqui. Aqui são 4 vezes 8, daria 32. O mesmo valor você vai utilizar embaixo. 5 vezes 8 é o mesmo valor da tabela. Lembra que a gente identificou na tabela e era 40 meninos? Então você consegue identificar dessa maneira também. São duas alternativas de você chegar no mesmo resultado. O número de meninas e o número de meninos, eles é uma proporção de 40, de 4 para 40, que é igual a 32 está para 5. Então essa representação, que na escola do bairro, para cada 4 meninos a 5 meninas e 32 meninos matriculados nessa série, você já consegue identificar que a primeira opção, a letra A, era 40 meninos. Na letra B, ele queria saber quantos alunos ao todo estudam no sétimo ano. Você já identificou os meninos, que a dúvida era quantos meninos tinham na turma. Se você identificou os 40 meninos e o texto já informava para vocês que tinha 32 meninas nessa turma, essa pergunta seria a soma desses dois valores, que seria 72 alunos nessa turma, né, nessa sala. Nesse exercício número 1, para fazer um refresco, mistura-se suco concentrado com água, que é a conhecida, nesse exemplo, razão de 3 para 5. 3 de suco concentrado para 5 de água. Nessas condições, 9 copos de suco concentrado devem ser misturados a quantos copos de água? Tente identificar essa proporção usando as regras que a gente apresentou agora há pouco. Tempo para vocês. Thank you.
Então, alunos, conseguiram identificar o resultado? Venha com o professor aqui, vamos verificar na tela. A pergunta é: se você faz a mistura de 3 para 5 de suco concentrado para cada 5 de água, se você fizer essa mistura para 9 copos de suco concentrado, qual seria a necessidade, qual seria a quantidade de copos de água? Veja no resultado que para você ter os copos de água de suco concentrado, a quantidade de copos de água, ele já passou a primeira proporção que ele utilizou, que de 3 para 5, qual seria o número multiplicado que você, por 3, que você encontraria esse resultado, esse termo? Seria o número 15, pois se você fizer 3 vezes 3, 9, e 5 vezes 3, daria 15. Veja aqui no exemplo mais detalhado, podemos verificar que a propriedade das proporções, ela é equivalente. Aqui a gente está comprovando a equivalência entre as duas proporções. A mesma situação que havia passado para vocês no exercício anterior, que existe os extremos e os meios, você vai identificar esse valor de 15. Simplificando, a razão de uma forma é uma forma de comparar duas coisas ou duas medidas, ou quando você tem duas grandezas. Razão, ela é o mesmo que uma divisão de um quociente ou de uma fração. Nessa receita, neste exemplo aqui, a razão de 80 para 2 significaria que para utilizar 80 gramas de açúcar, para cada 80 gramas de açúcar, ele utiliza 2 ovos. Veja na receita, onde ele usa 80 gramas de açúcar, a mesma proporção seria os 2 ovos, ficando 80 dividido por 2 ou 80 sobre 2. Nesse exercício, em uma pequena comunidade, constatou-se que a cada 7 crianças, 2 possuíam olhos azuis. Sabendo que a comunidade havia 91 crianças, quantas possuem olhos azuis? Veja lá no exercício anterior, você vai pegar um para o outro, você vai fazer a comparação. Aqui ele fala para vocês, a cada 7 crianças, 2 possuíam olhos azuis. E o total de 91 crianças, quantas possuíam os olhos azuis? Um tempo para tentar identificar, utilize a fórmula anterior.
Então, alunos, conseguiram identificar o resultado? Venha, vamos verificar aqui com o professor. A pergunta que ele havia feito, constatou-se que a cada 7 crianças, 2 possuíam olhos azuis. Sabendo que a comunidade tem 91 crianças, quantas crianças possuem os olhos azuis? Veja nesse detalhamento, onde ele mostra para vocês que 7 está para 2, então 7 crianças, 2 possuem olhos azuis, a comunidade tem 91 crianças. Quantas possuem os olhos azuis? Você vai separar as crianças e as crianças com olhos azuis, ficando 7 sobre 2, pois 7 está para 2, e 91, que é o número de crianças que ele tem. Qual seria o valor deste termo que está faltando? Usando a propriedade das proporções, você identifica que se fizer 2 vezes 91 é igual a 182. Você vai fazer a identificação usando uma cruz, multiplicando na forma de cruz. 2 vezes 91, 182. Dividindo o resultado 182 por 7, que é o valor que você tem, você identifica o termo faltante, que seria 26. Logo, a pergunta seria a alternativa B. Esse seria o número de crianças que possuem os olhos azuis nessa comunidade. No exercício 3, em determinada hora do dia, a razão entre a altura de um bastão fixado verticalmente no chão e a sua sombra que ele projeta no chão é de 5 para 3. Se a sombra mede 72 centímetros, qual é a altura desse bastão em metros? Utilize aquela multiplicação em cruz, separando os termos que ele informa aqui na pergunta. Tempo para tentar identificar.
Então, alunos, conseguiram identificar o resultado? Venha com o professor, vamos verificar aqui no quadro. Veja, o resultado dessa razão seria 120 centímetros. Colocando em metros, você vai fazer 120 dividido por 100, aonde vai dar 1,2 metros. Essa é a altura desse bastão que ele pergunta para vocês nesse exercício 3. No caso, a resposta a letra C. Lembrando então, quem não fez a instalação do aplicativo, baixe o aplicativo no celular, e quem não tem o aplicativo baixado no celular e não identificar, tem a opção também de você poder acessar o site da Matific, que é uma ferramenta que foi disponibilizada, que a gente usou na aula de hoje, para que você possa exercitar aí as atividades. Na aula de hoje, podemos utilizar as frações equivalentes no cálculo da razão, uma sentença matemática que expressa uma igualdade entre duas razões, ela é chamada de proporção, a propriedade fundamental das proporções, o produto dos extremos, é igual ao produto dos meios. Então, nessa aula que a gente trabalhou bastante aí com as razões e proporções, qualquer dúvida, entre em contato com o seu professor e mande para ele os questionamentos e realize as suas atividades disponíveis no Classroom. O professor aí agradece o acompanhamento da aula. Um ótimo dia!